Legal, um suporte para ler deitado, aquilo que você tenta muitas noites, mas fica com os braços cansados. Assim fica fácil, você deita e coloca o livro e aproveita a sua leitura. Sabe aquelas moedas que você deixa jogada no carro e nunca sabe quanto tem? Basta você colocar aqui e ela tem um mostrador que vai trazer exatamente o valor da moeda e na sequência a soma do que tem dentro do copo. Aqui no museu existem invenções malucas que talvez nunca virem produtos, mas tem muita coisa que saiu daqui e hoje são produtos consumidos por você. Olha que interessante, eu já vi em algumas empresas um porta-caixa, aquelas caixas de arquivo morto que você pode utilizar para colocar o lixo reciclável, com dupla utilidade, fácil, prático e rápido de usar. Aqui temos embalagens de pizza, muito criativas. Olha essa, ela, a própria embalagem vira um prato, então você pode servir naquela festa com toda a criançada sem precisar sujeira nenhuma, fica fácil, prático e rápido. Tem também a embalagem que vira brinquedo, a criançada vai se divertir, seja jogando como um tabuleiro ou quem sabe a própria caixa virar um brinquedo como esse. Além da diversão de montar o brinquedo, eles saem voando com toda a imaginação. E vou conversar agora com Daniela Mazei, diretora comercial. Daniela, muito obrigada por nos receber aqui no museu, parabéns pelo trabalho. E eu queria começar que você contasse, porque aqui também funciona a Associação Nacional dos Inventores. Isso. Quando ela foi fundada e qual que é o propósito, a razão da associação? Legal. Bom, Paula, primeiro eu quero agradecer, para nós é uma grande honra recebê-los aqui no museu, né, e poder falar um pouquinho dos trabalhos dos inventores e do trabalho da associação, né? Bom, a Associação Nacional dos Inventores, ela foi fundada em 1992, tá? Com o principal objetivo de auxiliar os inventores independentes, os pequenos empresários que possuem uma boa ideia e não sabem como colocar no mercado, né? Então, quando você tem aquela ideia, o que fazer, né? Muitas pessoas ficam perdidas, não sabem como se proteger, não sabem como atuar para que a ideia vá para o mercado. Às vezes ela precisa de um parceiro, de um investidor. Então, o trabalho da associação é exatamente esse, é orientar, né, e assessorar para que a pessoa tenha um caminho de sucesso com a nova ideia. E me conta uma coisa, já existem inovações, invenções que passaram por aqui e hoje têm um sucesso comercial? Sim, existem muitas ideias, né? Um grande exemplo é o espaguete de piscina, né? Bem conhecido e utilizado até hoje. Temos outros exemplos também, a bijou de pele, que nós patenteamos aqui, que hoje é bastante usada no carnaval, né? Tem o chuveiro a cartão, enfim, tem vários projetos, alguns que a gente está negociando agora, né? Porque o nosso trabalho é exatamente esse, pegar um produto novo, inovador, né? E transformar em um produto de sucesso. Essa é a nossa grande proposta. Legal. Hoje são cerca de 430 invenções que estão expostas aqui no museu. Você tem uma ideia de todas as invenções que passaram pela associação, quantas foram viáveis comercialmente? Olha, a gente estima que hoje em média de 20% do que a gente recebe aqui é que efetivamente vai para o mercado. Né? A gente sabe que muitas vezes o mercado não está na hora de receber aquilo, ou às vezes fica inviável, falando da forma financeira, economicamente. Né? Então, mas tudo isso é orientado, né? A gente deixa muito claro, o mercado, depende muito do mercado, depende muito do produto e do momento que você também está entrando com aquela invenção. Né? E assim, quais são os passos entre o momento que tem uma invenção até que ela seja comercializada? Tem processos, imagino aí, importantes como o registro de marcas e patentes, o registro, como é que funciona essa parte? É muito importante porque assim, a primeira coisa, né, o primeiro ato quando a gente tem a ideia é proteger, né, para você não ser roubado, copiado. Então, a gente fala que o primeiro passo é você entrar no pedido de patente. Porque quando nós falamos de produto, é patente, né? Tá. A marca é o nome do produto que você vai criar. Mas a primeira coisa, você tem uma inovação, e o legal é que assim, patente você pode fazer tanto de um produto totalmente novo, que foi criado, que é a patente de invenção, né? Ou também um aperfeiçoamento de um produto que já exista, né? Então a gente tem vários exemplos aí, celulares, né? Telefone, enfim, esse é apenas um exemplo. Então você vai aperfeiçoando e você consegue ter
a patente em cima da inovação. Uhum. E também um terceiro modelo, que é o desenho industrial, ou seja, o aspecto externo. Às vezes eu crio uma cadeira com um formato diferente, eu consigo ter essa exclusividade, né? Então, o primeiro passo é patentear. O segundo passo é você acreditar na ideia e ir atrás da ideia, né? Então, dependendo do caminho que você pretende seguir, é investir e seguir adiante para colocar o produto no mercado. E na sua visão, vamos dizer, o perfil do inventor. Alguns inventores, eles são muito criativos, mas ele tem uma dificuldade de executar as ideias, de empreender. Então, vamos dizer, é comum alguns inventores buscar sócios que tenham essa parte, a experiência empreendedora, a experiência na gestão de negócio? Sim, é muito comum e nós até orientamos, né? E levamos o inventor a esse tipo de parceria. Porque a gente sabe que é muito difícil uma pessoa ter, né, as duas formas intelectuais, uhum. Né? Tanto a parte de criação e a parte de empreendedorismo, a parte de empresário, né? De ter uma mente mais aberta, mais evoluída para empreendedorismo. Então, assim, às vezes você encontra esses dois, mas a maioria dos casos não. Então, isso é exatamente nessa parte que a gente orienta, porque os inventores têm a parte de criação, né? E a parte do empreendedor, a gente vai buscar isso num parceiro, às vezes uma empresa que já está no mercado, um investidor. Então, está no momento certo, a pessoa investe e acaba fazendo uma parceria de sucesso. Então, por exemplo, alguém que está nos assistindo e seja uma pessoa muito criativa, que tenha invenções, o que que ele pode fazer? Como é que ele pode procurar vocês e o que que ele pode esperar do apoio da associação? Olha, a primeira coisa, a gente indica entrar no nosso site, né? O nosso site tem bastante sobre o nosso trabalho, explica bastante sobre patente, que é o inventores.com.br, uhum. Né? O segundo passo é, se a pessoa tiver disponibilidade, estiver em São Paulo, a gente dá uma visita aqui com a gente, porque cada caso é um caso, uhum. Né? Então a gente vai entender o caso dessa pessoa, que tipo de produto ele desenvolveu, de que forma a gente pode registrar isso, de que forma a gente pode procurar parceiros para ele, né? Então a gente vai orientar nesse sentido, verificar primeiro se realmente tem uma proteção, porque isso é importante, né? Como você pode proteger? Porque as pessoas acham que qualquer ideia é protegível, não. E existem vários tipos de registro, né? Tem registro de patente, tem a propriedade intelectual, são outros tipos de registro. Vocês, né? Então, dão apoio para tudo isso? Para tudo isso. E se a pessoa tem uma ideia, mas não tem um protótipo, vocês ajudam nessa fase de viabilizar o protótipo? Sim, nós ajudamos. O nosso trabalho é bem completo, né? Ele oferece uma assessoria comercial, jurídica, né? Nós fazemos uma assessoria de imprensa, porque para divulgar esse produto, uhum. Né? E nós temos uma equipe comercial que conversa diariamente com parceiros, investidores, empresários para oferecer os projetos. Parte de prototipagem, tanto virtual em 3D quanto física também, né? Mas deixando claro que para você ter uma patente, para você pedir uma patente, proteger um produto, não é necessário que você tenha um protótipo inicialmente, tá? A patente, ela é composta de relatórios, desenhos técnicos e tudo isso a gente orienta também a preparar por aqui. Olha que interessante. E se alguém que estiver nos ouvindo não for do time criativo, for do time de empreendedores que tem gestão e que querem trazer um produto inovador para o mercado, eles podem procurar também a associação? Isso, também, porque nós temos aqui, né, aqui no museu a gente tem 430 projetos, como você falou, mas a cada atraso na associação nós temos cerca de 1000 invenções diferentes em todos os segmentos, né, construção civil é muito forte, sustentabilidade, e sempre a gente recebe coisa nova. Então os investidores que se interessarem, quiserem, né, putz, eu quero uma coisa nova, a gente tem muitas ideias que já estão prontas, só falta, né, colocar na prática para ir para o mercado. Então, quem se interessar também, mesma coisa, entrar em contato, né? O investidor deve passar aquele ramo, aquele segmento que mais interessa, a gente vai separar os melhores projetos para uma avaliação. E aí ele faz essa avaliação e vocês apresentam todas as informações, até para que a pessoa possa fazer um estudo de viabilidade econômica. Isso, dessa ideia. Exatamente, com as primeiras informações detalhadas, ele pode fazer todo o estudo, vai ter tudo detalhado para
ver se vai investir ou não no projeto. Agora, normalmente, a invenção, o inventor, ele vende a ideia para o empresário ou ele entra de sócio na empresa? Olha, as formas mais comuns de negociar uma patente, né? A gente fala que é ou a venda da patente, quando o inventor realmente vende, transfere a patente para o nome do empresário, do investidor, né? Ou o licenciamento. O licenciamento é uma forma de aluguel, né, da patente, onde a patente continua em nome do inventor e ele dá uma autorização através de um contrato de licenciamento para aquela empresa ou para aquele investidor explorar o produto comercialmente. Então ele vai fabricar, vai vender o produto e vai pagar um percentual do que ele ganhar, né, que são os royalties. Tá, e aí então o inventor nesse formato passa a ter uma renda mensal. É por um tempo limitado ou é pro resto da vida? Não, aí é o tempo do contrato, né? Pode-se fazer o contrato por 5, 10 anos e ele também pode ser renovado. Interessante. Normalmente os inventores preferem alguma dessas duas alternativas? Olha, normalmente a gente acaba fazendo aqui no Brasil, né? É começar com o licenciamento. Por quê? É um produto que ainda não existe no mercado, então até para a questão da empresa ter uma segurança e para o inventor também, né, começa com o licenciamento e depois é possível vender a patente. É, até porque o empreendedor tendo mais segurança de que a ideia vai ser viável e que o mercado tem interesse nisso, que vai ter um volume de vendas que justifique uma compra de uma patente. Exatamente, os dois vão estar bem mais seguros. Agora, no Brasil, a gente vê, eu imagino que não é só no Brasil, isso deve ser no mundo inteiro, inventores frustrados, os professores pardais que inventam coisas incríveis, mas que nunca saem da garagem. Isso é fato? Isso realmente acontece? Olha, acontece, mas assim, primeiro a gente fala que o inventor precisa acreditar e investir na ideia, ir atrás. Né? Se ele não for atrás, se ele não acreditar, quem que vai acreditar? Então, o primeiro passo é você acreditar e ir atrás, para você entender o porquê que não deu certo, né? Se não der certo, você foi atrás, você fez tudo que tinha para fazer, vai ter um motivo para isso, né? Aí você vai entender, às vezes não era viável economicamente, como a gente estava falando, né? Mas muitos casos desses que acontecem, que nem você deu exemplo, é que a pessoa não acredita ou não faz nada para que o produto vá para o mercado. Desiste antes. Desiste, né? Ele acha que simplesmente ele fazendo uma patente, deixando ele na gaveta, um dia vai cair alguém do céu para investir na patente dele. Não é bem assim, né? Às vezes o inventor precisa levar vários não para a gente conseguir achar o parceiro certo e conseguir negociar o projeto. Né? Por isso que a gente costuma trabalhar aqui através de um contrato anual. Um contrato anual a gente consegue fazer muitos contatos e realmente achar a pessoa, o investidor certo para cada projeto. Mas e aí então o inventor, com esse apoio, com esse suporte, ele paga uma mensalidade para a associação, uma participação? Qual que é normalmente o formato? Sim, é uma participação, né? Quando a gente negocia o projeto, nós ganhamos uma participação pelo trabalho executado. Legal. E eu queria saber se o museu é aberto para visitas públicas, qual que é o horário de funcionamento. Legal. O museu é um braço, é um trabalho da Associação Nacional de Inventores. Uhum. Né? O museu foi criado em 96, exatamente para a gente abrir pro público e pro brasileiro, né, esse mundo tão rico que é o mundo das invenções. Né? A gente sabe que existem vários museus de invenções em vários países e esse aqui é o único museu de invenções da América Latina. Então ele funciona de segunda a sexta-feira, das 10 às 17 horas, né? E a gente cobra um preço de R$10 por pessoa para estar visitando. E visitas acima de 10 pessoas a gente pede para agendar com anterioridade para ser uma visita monitorada, uma visita bacana, onde vai explicar. É, o museu tem bastante curiosidade. E podem vir, vem escolas que trazem, crianças podem entrar no museu? Sim, crianças, a gente recebe bastante escola, né? Imagina. E as escolas, os professores adoram porque incentiva a criatividade, uhum, né, dos alunos, então é bem bacana. E as crianças saem daqui também querendo ser inventor. Então imagina, importante, né, criativo. E aqui fica na rua, em Perdizes, em São Paulo, na rua Homem de Melo, que número? Isso, na Zona Oeste de São Paulo, na rua Doutor Homem de Melo, número 1109. Olha só, quero agradecer muito, foi realmente assim, desbravar o mundo das invenções. Eu que sou empreendedora há muito tempo, não imaginei que tinha tanta gente que mobiliza inovações e invenções que vem por aí. Parabéns. Muito legal, Paula, obrigada pela visita e o museu está sempre aberto para vocês não traírem as novidades. Obrigada. Imagina.
E aí, gostou da nossa visita aqui no Museu dos Inventores? Quem podia imaginar? Uma associação preparada para ajudar você que é criativo, tem muitas invenções. Ou você, empreendedor, que busca novas ideias, talvez ela esteja aqui, nessas prateleiras, te esperando. Você já sabe como procurar. O programa Alma do Negócio fica por aqui. Eu faço meus agradecimentos à Lia Cabeleireiros, que fica em Pinheiros, está sempre preparada para te atender. E a Kill Design, uma agência de branding, que desenvolveu o nosso logotipo e o nosso site. Todas as novidades no almadonegócio.tv. Você não pode perder. Te espero lá e te vejo na próxima quarta-feira.